Uma escultura que representa o produtor Harvey Weinstein, um dos poderosos do cinema internacional e alvo de uma série de acusações de assédio sexual e estupro, foi colocada na Calçada da Fama em Hollywood nesta quinta-feira. A obra é uma colaboração entre um artista de rua de Los Angeles, conhecido como Plastic Jesus, e Joshua Ginger Monroe, criador da estátua de Donald Trump nu. A escultura, que fica próxima à estrela de Elvis Presley na Hollywood Boulevard, mostra uma representação de Harvey Weinstein sentado em um sofá, usando um roupão e segurando uma estatueta do Oscar. A obra foi intitulada Teste do Sofá. Plastic Jesus explicou em entrevista à agência Elle que a ideia é iluminar a crise de má conduta sexual da indústria do cinema e o papel de Weinstein nisso tudo. A ação acontece na semana do Oscar 2018, que vai ser entregue neste domingo.